Waste another day, eyes on my display. You say we need a change, and I feel that you mean it. You mean it. But you're so right, we're losing track of time. Buying things online, and it's not like we need them. We don't need them. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow down. Embrace the love we found. For you and I were safe and sound. Around the clock, now all we need is right here in front of us, in front of us. So can we just slow down? The only thing I'll do is lay here next to you. We need to slow be happy.
mais um vídeo aqui do meu canal. Para quem não me conhece, está chegando agora. Eu me chamo Regina e você está no canal da Fê da Vela. Sentei aqui um pouquinho, gente, para descansar. Que eu faço uma coisa, aí eu descanso. Eu faço uma coisa, eu descanso. Eu tô fazendo assim. Porque na reta final agora, né, já entrei no 9º mês. Gente, como passa rápido, né? Comenta aí embaixo. Meu esposo esses dias estava fazendo... uma retrospectiva, sabe? Ele tava vendo desde o primeiro vídeo, né? Repassando alguns outros vídeos. Falou, nossa, como passou rápido a sua gestação, né? Então aí, gente, tô aqui descansando um pouquinho, porque eu ando muito cansada. A disposição minha tá quase zero. Eu não sei. A das crianças eu tava bem disposta, mas do Felipe... Eu ando muito, muito indisposta, essa é a verdade. Eu tenho às vezes que me relutar, sabe? Lutar contra a minha mente e falar assim, não quero deitar, descansar. Se deixar, gente, eu quero ficar deitado o dia inteiro. Mas aí hoje de manhã eu tive consulta no pré-natal. E aí, como ela foi no meio da manhã, gente, eu odeio quando dá consulta no meio da manhã, porque quebra minhas pernas. Aí eu acordo, tenho que fazer café, aí não dá pra fazer muita coisa porque... 10 horas da manhã a consulta, gente, é horrível, horrível. Aí eu falo pras meninas lá no postinho que eu não gosto da consulta 10 horas da manhã. Eu gosto da consulta no primeiro, a primeira consulta, tipo 7 horas, 6h40. Eu gosto, se é a primeira, mas como tava cheio, né? Aí elas não conseguiram marcar pra mim e agora eu tô passando de semana em semana, né? Então toda semana, até o Felipe nascer, eu vou passar toda a semana no postinho. Ah, e eu não sei se agora na próxima semana que eu vou fazer... Já essa semana eu tô fazendo 36, acho que na próxima semana que eu fazer 37, não sei se eu vou ter que ir de 3 em 3 dias, de 4 em 4 dias, se eu vou ter que ir na maternidade, eu não sei, gente, não entendo muito bem. Porque da Bela eu tava indo de uma vez por semana, né? Então, quando chegou com 38 semanas, aí eles me pediam pra ir de 3 em 3 dias, mas tava quase lá batendo cartão naquele hospital lá. E quando eu fui pra poder ganhar a Bela. Porque eu tinha contrações e achava que toda hora eu ia ganhar. E também tava muito ansiosa pra ver ela. Nessa gestação do Felipinho, eu já não estou tão ansiosa assim, sabe? Pra poder... eu quero conhecer ele, né? Claro, óbvio. Mas eu tô curtindo o meu momento, sabe? A minha barriguinha. Curtindo ele aqui dentro do casulinho. Porque depois eu não vou sentir mais mexer, né? Vou fazer laqueadura. Mas eu tô curtindo, assim, cada segundinho, assim, sabe? Tô contando os dias pra ver ele, mas com aquela saudade da barriga, né? Que depois dá. Mas pra mim, acho que vai ser um alívio, gente, porque acho que a disposição vai voltar. Eu não vou ficar me sentindo tão mal igual eu tô sentindo esses últimos dias. Então, acho que vai melhorar tudo. Eu já aproveitei, já fiz a minha mala maternidade. Faltam só dois itens, que é o... Eu pedi pro meu marido, né, que eu acho que como eu vou ficar sozinha, não vai ter acompanhante, então eu preferi... Eu ia ficar só com absorvente noturno. Aí eu falei pra ele que era melhor comprar aquelas calcinhas, sabe? Fralda, calcinha, não sei como é que fala. Que eu acho que vai ser melhor. Pra poder não precisar ir toda hora lá no banheiro, né? Porque como eu vou ficar sozinha com ele no quarto, então eu achei... Falei pra ele, acho que melhor... Essa daí pra... Diz que é mais confortável também. Na da Bela eu não usei, no do Pedro eu usei. Mas na da Bela eu não usei não, mas... Vamos ver, né, gente? E aí só falta isso e o absorvente de seios, né? Mas eu tenho as conchas, aí falei pra ele, qualquer coisa se leva depois, mas tá pronta. Já fiz a minha mala, já fiz a mala do Felipe, tá tudo certinho. Tem alguns itens que a gente coloca na mala maternidade do bebê que a gente sabe que não usa. Eu tô levando, gente, de teimosa, porque eu sei que não usa. Não usei no do Pedro, não usei no da Bela. E todo mundo que leva, quando fala os itens que não usou, o primeiro da lista é a pomada. A gente leva de teimosa, mas não usa, tá, gente? Lá no hospital eles não deixam usar. Até perguntei pra minha médica se já tinha mudado, né? Porque na época da minha filha isso faz 4 anos atrás, né? Vai fazer 4 anos atrás isso. Ela falou, não, vou te do mesmo jeito, não se usa pomada em bebezinho, então não usei. Comenta aí embaixo se vocês já usaram na maternidade, porque nas duas gestações anteriores eu levei, mas não usei. Mas é isso, gente, aí eu já lavei a roupa, né, tá batendo agora, vocês estão escutando a máquina pra bater. Já coloquei, como que se fala? Já coloquei roupa pra lavar, tá batendo, vocês estão escutando, e já sequei a louça. Aí eu vou dar uma organizada ali no quarto, que eu quero passar um pó,
tirar o pó, passar um pano para tirar o pó e passar um paninho aqui para tirar o pó também da sala, que tá precisando. E a princesinha tá aqui na sala, tá aqui minha companheira. E é isso, gente. Eu quero muito fazer um bolo. Eu tô há alguns dias, já tem uns 20 dias querendo fazer um bolo. E eu quero um bolo assim recheado, sabe? Queria um bolo assim bem recheadão. Mas eu não tô com muita disposição pra fazer bolo. Esses dias faltou água aqui no condomínio, gente. Nossa, só por Deus, viu? Só por Deus. Mas aí já passou, já estourou um cano. E aí foi uma obra emergencial. Nós ficamos 2 dias. Mas foi aquela loucura. Então é isso, gente. Eu vou levar vocês pra acompanhar esse meu dia. Tem algumas coisas pra fazer. Confesso pra vocês que eu não estou me esforçando muito, porque esses dias eu não passei muito bem. E aí a médica pediu pra mim colocar o pezinho aí no freio, reduzir. E o meu marido tá me vigiando bastante, porque ele falou assim: se eu descobrir que você tá aí fazendo as coisas, eu vou puxar sua orelha. Então eu tenho que ter bastante cautela. Tá bom? Então pra quem não é inscrito, gente, aproveita, se inscreva aqui no canal, comenta, compartilha, deixa muito like e simbora pro vídeo. Gente, a cozinha aqui tá limpinha, olha só, limpei a cozinha, tirei pó, deixei já preparado aqui, ó, as xícaras e os pires, porque daqui a pouco eu quero fazer um bolo. A pia tá limpinha, que fogão também, ali tem um pano de chão que eu vou lavar daqui a pouco, as roupinhas que eu coloquei pra lavar já estão aqui, todas lavadinhas, graças a Deus. Aqui dentro também. Até mostrei pra vocês no último vídeo, né? Que eu tinha organizado aqui. Então, aqui tá tudo organizadinho. Tudo arrumadinho. Aqui também esse cantinho. Então, tá tudo limpinho aqui na cozinha. Então, na cozinha não tem muita coisa pra fazer, não. Então, é mais a parte de cima aqui do armário eu limpei também, ó. Limpei essa partezinha aqui de cima do armário. Passei um pano com álcool aqui nesse adesivo contact. Então, a cozinha tá limpa. Eu vou até tirar aquele pano dali, ó. E colocar já pra deixar de molho e lavar ele. Eu tenho mania de deixar secando ali o pano de prato, eu ia falar guardanapo. O pano de prato, aí eu deixo secando ali. E o tapetinho, também dei uma varrida aqui no chão, na cozinha. Aí eu gosto também de desligar aqui, gente. Tudo que tiver na tomada assim é bom a gente desligar. Pra não, né, não gastar energia, né? E eu vou mostrar pra vocês o presentinho que o Felipe ganhou. Gente, olha só o que ele ganhou. Coisa mais linda da mamãe. O tio Lucas, que é o meu cunhado, né? Irmão do meu marido. Ele foi a primeira pessoa que falou assim, que eu estava gestante, né? Que eu estava grávida. Ele falou um dia que eu estava na casa da minha sogra, gente. Regina, você tá grávida? E é um menino. Eu falei, não, não tem nada aqui dentro, não. Aí ele acertou, gente, que eu estava gestante sem eu ter feito teste, nada, nem desconfiar nada. Ele falou que eu estava grávida e ele falou, o tio que vai escolher o time do bebê. Mesmo se fosse menina, ia ser corintiana. Mas aí ele falou assim, ah, isso aqui vai combinar com o Felipinho. Aí ele trouxe esse kitzinho luvinha, gente, de time. Olha a coisa mais linda. O pai também é corintiano, só que o meu esposo não sabe nem quem é o goleiro do Corinthians, gente. Nem eu. A gente não gosta de futebol. Só fala que torce pra algum time porque, né, já sabe. Meu marido fala assim, fala pra não passar vergonha, porque ele fala, não entendo nada de futebol, não gosto, não sei jogar bola, não entendo nada. Aí, essa meinha aqui, coisa mais lindinha, uma meinha soquetezinha. Ai, gente, fiquei apaixonada. Não vejo a hora do Felipinho tá usando essas coisinhas aqui, linda. Já agradeci o tio Lucas e olha só. Primeira coisa de time. Falei, não, tinha que dar pro meu sobrinho a cara dele. Ele é corintiano, que não sei o quê. E aí, ele também, junto com a tia Letícia, né? Ele trouxe esse mordedor que eu achei muito legal, gente. Olha só, esse mordedor aqui, ele vem com essa escovinha. Muito bacana, né? Muito 10. E esse chocalhinho aqui, ó, pro Felipinho brincar. Os primeiros brinquedinhos do Felipe. Eu não comprei nada ainda de brinquedinho, gente, porque primeiro, né, aqui tá falando, ó, a partir de 4 meses. Esse aqui, eu não sei quantos meses são, mas depois eu dou uma olhada. Não, não sei. Depois tem que dar uma olhada aqui. Ó. E aí eu... Pra comecinho, né? Os bebezinhos pequenininhos não brinca com nada, né, gente? E aí eu vou mostrar pra vocês também que eu montei o kit berço lá pra mostrar pro meu marido pra tirar uma foto. Eu vou mostrar pra vocês o kit berço também, como é que ficou. Que eu acabei de tirar uma foto pra meu marido quando eu vim da maternidade. Que vai ser daqui 2, né? 2 semanas e meia.
ele saber como monta, né? Você já sabe como é que é homem, né? E eu vou mostrar pra vocês como é que ficou o kit berço montado. Mas, ó, muito lindo, né? Olha só, eu montei aqui o kit berço e tirei uma foto pra mostrar pro meu marido, né? Porque nas próximas 2 semanas, né, o Felipe vai nascer. E aí eu vou. Já deixei assim, tá tudo lavadinho, tudo limpinho. Mas eu deixei assim, ó, pra quando ele. Quando eu estiver no hospital, ele saber o jeitinho que monta. Porque homem, vocês já sabem, né? E eu não quero chegar em casa e montar. É bem simplesinho o kit berço dele. Mas olha só, gente, coisa mais linda do mundo. Eu fico apaixonada, né? Daqui a pouco o meu pacotinho tá aqui dentro. Aí eu já coloquei o travesseiro anti-refluxo aqui também. E tá tudo organizadinho. Aí eu tirei uma fotinho que, você sabe, mãe é ansiosa, né? Aí eu deixei montadinho assim, porque eu tô super ansiosa. Ah, gente, deixa eu falar, eu também quero fazer um bolo. Vou fazer um bolo agora com a Belinha. Ela tá me pedindo, então eu vou fazer um bolo. Ah, a cozinha tá limpinha, mas a gente vai sujar de novo, né? Vou fazer um bolo com a princesa hoje. Turn left or turn right or look straight at the sun. My mind's going in circles, I'm trying to fight it. Getting these voices inside to stay quiet. Gone to the place where all this began. Just start again. Oh, you won't see the light until the dawn breaks. No, till it's all said and done. You won't know. Vocês viram, nem consegui finalizar pra vocês e mostrar o bolo. A princesa falou, oi, amorzinho. Porque, gente, me deu muito mal-estar. Ontem eu não abusei nada aqui em casa, mas eu não estou me sentindo bem mesmo. Tô me arrastando já tem alguns dias. Tentei diminuir a frequência aí dos vídeos pra vocês, pra ver se eu consigo me recuperar, mas não estou bem mesmo. Gente, vai orando por mim, né? Porque Felipinho tá querendo vir, essa infecção urinária tá mais forte do que estava antes. E aí a gente vai ter que ir no médico, né? Porque não estou bem. E aí eu vou, né, mostrando para vocês aí mais para frente se teremos novidades ou não. Mas eu não dormi bem, não acordei bem e tô aqui, gente, só pela graça do Senhor. Não consegui nem finalizar o bolo tá assado, prontinho, mas eu queria ter feito um recheio, né? Mostrado para vocês, eu não consegui, gente, não consegui fazer mais nada. Depois do bolo, eu organizei a cozinha e deitei, tomei um chá e deitei. E tô assim, bem molinha mesmo, não tô me sentindo muito bem. E é isso, gente, aqui a realidade também tem dia que a gente não tá muito bem. E aí a gente vai mostrando para vocês, né? Eu vou finalizar o vídeo por aqui, gente, porque realmente eu não tô conseguindo mais fazer mais nada. Só peguei, liguei a câmera para finalizar o vídeo mesmo. E aí eu vou monitorando, vou mostrando para vocês se tiver alguma novidade. Eu vou falando para vocês, tá bom? Então é isso. Espero de coração. Ai, gente, me perdoa pelo vídeo, tá? Eu quis deixar ele bem bonitinho, mas tem vezes que a gente é mais forte do que a gente, né? Então, mas me perdoem, né? Depois, mais pra frente, eu vou manter uma programação bonitinha, mas é porque realmente eu não tô bem mesmo, né? Quando a gente não tá bem, não adianta a gente pegar e se esforçar, sendo que tá notório que a gente não tá bem. Eu tô mega inchada, então vocês me perdoem, tá bom?
É isso. Vou finalizar o vídeo por aqui porque eu não tô me aguentando. Já falei várias vezes, né? Vou sentar, vou deitar, vou repousar, vou descansar, porque o que eu tenho que fazer nesse momento é isso. E aí, novidades eu vou falando com vocês. Se eu não conseguir falar aqui no YouTube, eu falo lá no Instagram, tá bom, gente? Então é isso. Um super beijo para quem não é inscrito. Se inscreva aqui no canal, comenta, compartilha, deixa muito like e até o próximo vídeo. Tchau!